E aí, pessoal? Eu sou o Bruno Santana e você está na Esfera Toy. E antes de começar esse vídeo, aproveita e já senta o dedo no joinha. Também se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. E você aí que ajudou o canal a chegar a 5 mil inscritos, vamos dobrar essa meta. Compartilhe os vídeos com seus amigos e ajude o canal a chegar a 10 mil inscritos. E também ativa o sininho, porque quando você faz isso, recebe todas as notificações deste canal e não perde nenhuma novidade da Esfera Toy. E neste vídeo eu trago pra vocês recebidos. Sim, recebidos. Apesar da caixinha do McLanche Feliz, que vocês estão acostumados a saber que eu normalmente compro aqui todas as coleções, neste mês de setembro eu recebi a coleção lindíssima das pelúcias de Thai que o McDonald's mandou aqui pra mim, junto com um bilhetinho muito fofo aqui, ó, falando sobre as novidades do McLanche Feliz, esta parceria da Thai com o McDonald's, mostrando aí estas pelúcias que estão viajando pelo mundo. Tem um monte de fofuras aqui dentro. Já estão disponíveis desde o comecinho do mês aí nos restaurantes do McDonald's por todo o Brasil. E também no drive-thru, no delivery, enfim. Como você quiser pedir o seu Mac aí, você já consegue encontrar essas pelúcias. E é bom vocês correrem, porque são bem concorridas. Toda vez que eu falo sobre Thai aqui no canal, sempre é um sucesso. Inclusive, o vídeo mais visualizado do canal é uma coleção de Thai Beanie Bulls lá de 2017, eu fiz o vídeo lá no finalzinho de 2017. É sempre um sucesso quando o McDonald's traz essas pelúcias para a coleção do McLanche Feliz. A molecada adora e também muitos adultos adoram, que eu sei, porque são muito bonitinhos, né? Aqueles olhinhos vidrados olhando aqui pra gente, né? E este mês aqui no McLanche Feliz são 8 pelúcias diferentes, né? E aqui também estão falando pra eu compartilhar nas minhas redes sociais. Já está postado lá no meu Instagram falando sobre os recebidos do Mac e agora também aqui no YouTube, juntinho com vocês. Então vamos abrir aqui essas duas caixas dos recebidos do Mac e vamos ver juntinhos todos os detalhes dessas 8 pelúcias agora. E vamos começar o nosso review aqui pelo Henry, que é um urso Kodiak, segundo tá escrito aqui atrás, e o aniversário dele é no dia 15 de março. Esse tipo de urso aqui vive na América do Norte, ó, como vocês podem ver, todos os detalhes dos bichinhos aqui na parte de trás dessa etiquetinha. Olha que fofinho, vamos apertar aqui a carinha dele, olha só que coisinha mais bonitinha, esses olhinhos todos vidrados aqui olhando pra gente. E a segunda figura que temos aqui é o Keeper, que é um canguru. Ele que faz aniversário dia 28 de janeiro. Como vocês sabem, né? O canguru é um animal originário da Austrália, né? Da Oceania. Olha só que bonitinho. Vem aqui com o seu filhotinho de canguru na bolsa, né? E a próxima figura que temos aqui é Glitzy, a rena. Olha só que coisinha mais lindinha também. Vem aqui com os chifrinhos e tudo mais. E vamos ver aqui que dia que a Glitzy faz aniversário. Dia 9 de dezembro, Glitzy, que é originária da Europa. E a próxima figura que vamos ver aqui é o Safari, que é uma girafa. Olha só que lindinho que é o Safari, vem aqui com todas as suas pintinhas e tudo mais, e ele faz aniversário dia 20 de outubro, né? Aqui a gente não precisa nem da cola, né? Todo mundo sabe que a girafa é um animal originário da África. E a quinta pelúcia que vamos ver aqui é este coalinha lindinho, que é o Cucu, que faz aniversário dia 18 de janeiro e também é originário da Austrália, assim como o Keeper que vimos agora há pouco. E a sexta pelúcia que vamos ver aqui é o Dotson, o jaguar preto. Olha só que coisa mais lindinha que tá o Dotson. Ele até parece o meu gatinho, o Seba. O Seba que é tudo pretinho e tem os olhinhos verdes. O Dotson tá muito parecido com ele. Ele que faz aniversário dia 2 de setembro e é originário da América do Sul. Muito lindo esse jaguar aqui. E também muito fofinho, olha só que coisinha mais lindinha. E a penúltima pelúcia que vamos ver aqui é o Sully, a preguiça, que faz aniversário dia 25 de fevereiro, também originária da América do Sul. Olha só que fofinha essa preguiça, dá até vontade de abraçar o Sully, não é verdade? E a última pelúcia que vamos ver aqui é a raposinha Slick, que faz aniversário dia 1º de maio, originária da Europa. Olha só que coisa mais fofinha que tá essa raposinha aqui. Adorei demais essa figura, muito lindinha, olha a caudinha aqui, muito bonita mesmo, adoro, eu adoro raposa. Tanto pela coloração do pelo, que é assim meio laranja, né? Quanto pelo rostinho lindinho que elas têm. E antes que vocês me perguntem, essas daqui são as minhas 3 pelúcias favoritas dessa coleção. O Slick, que é a raposa, o Sully, que é a preguiça, e o Dotson, que é o jaguar preto. Mostrando aqui pra vocês o tamanho médio dessas pelúcias, tem mais ou menos aí uns 8 centímetros de altura. Então estão aí essas 8 pelúcias fofinhas
belíssimas de Thai no McLanche Feliz neste mês de setembro de 2022. Cada uma mais lindinha do que a outra. Adorei os detalhes das pelúcias. Gostei bastante da qualidade também dessas pelúcias aqui. São pelúcias bem costuradinhas, muito bem feitinhas. Tem uma expressão assim muito bonitinha na carinha, né? Não apenas os olhos vidrados, que são uma qualidade das pelúcias da Thai, né? Mas elas são muito bem feitas, muito bem costuradinhas, não ficando muito atrás das figuras que a gente costuma comprar nas lojas de Thai Mini Bulls, né? Essas daqui estão muito bem feitinhas, então se você coleciona as pelúcias da Thai, eu recomendo muito você também ter essas do McLanche Feliz na sua coleção aí de Thai. E uma outra coisa legal que eu posso destacar para vocês aqui nesse vídeo é que essas pelúcias da Thai tem uma indicação etária aqui de 3 meses. Então se você tem aí um pequeno na sua casa, seja seu filho, sua filhinha, ou seu sobrinho, sobrinha, afilhada, enfim, já tem indicação aí a partir dos 3 meses de vida, então desde pequenininho já pode ser fã de pelúcia e também fã do McLanche Feliz, coisa que eu sou fã também desde que eu era um pico ruxo que nem esses daí de 3 meses, 5 meses, enfim. Inclusive o McDonald's é realmente uma memória afetiva que eu tenho desde a infância aí, é uma das lembranças mais vivas que eu tenho desde aquela época aí de ir aos domingos no McDonald's e comer aí o meu lanchinho e depois sair com as surpresas aí do McLanche Feliz. Então é isso, se você gostou desse vídeo, senta o dedo no joinha, também se inscreve no canal se você ainda não é inscrito e aproveita e também ativa o sininho. Valeu pessoal e até a próxima!